Oi, gente, começando mais um vídeo aqui no canal, sejam todos bem-vindos. Como vocês puderam ver, né, dei uma aceleradazinha aqui no almoço, já comecei os preparativos para fazer o almoço, nosso almoço de hoje. E eu tenho que fazer um almoço assim bem rápido, porque já tá prestes a chegar para almoçar. E como eu expliquei para vocês no vídeo de ontem, esse fogão, gente, só funciona uma boca do fogão, tem 5 bocas, mas das 5 só uma funciona. E ela ainda é muito baixinha, a gente já tentou desentupir, já tentou ajeitar de todas as formas. Eu não sei o que é, não sei o que acontece, gente, que não funciona direito. Aí eu vou acelerar aqui o máximo que eu posso, porque também tô gravando, né? E demora bastante também, porque tem que trocar ângulo pra fazer um videozinho bacaninha pra vocês. Então, gente, vou fazer aqui algo bem simples, bem rápido e vou filmar pra vocês.
É um almoçozinho muito prático, vocês vão ver só. Para aqueles dias que a gente tá na correria, como eu tô agora, é muito bom, gente, é maravilhoso. O Ian tá agora, gente, tentando consertar aqui uma boca, né, do fogão, ó. Pra vocês verem que não é nossa mentira. A gente já tentou desentupir várias vezes, pra quem acha que é porque tá entupido, né, com aquelas agulhinhas, mas não funciona, gente. Não dá certo, a gente não sabe o que é, né? Tem que mandar... Oh, misericórdia! Queimou! Tem cuidado, macho! E no dia que eu dei faxina, gente, aqui em casa, tinha um monte de boca de fogão por aqui, ó. Um monte, né? Aí eu peguei e joguei fora, porque, né, tava aí faz tempo já e a gente nunca tinha usado, aí eu joguei fora, porque eu não gosto de estar acumulando nada. Tudo que a gente não tá usando, eu jogo fora. Aí, joguei e agora o Ian tá dizendo que tá precisando. Não, me quer? Tirei esse ser humano daqui com jaqueta, ó. Tá ali, gente, ó, pensando no que faz da vida, não sabe o que é que faz com esse fogão. Se o fogão tá com problema, é de junto. Grita tudo e joga fora. Aí tá tentando aqui consertar pra ver se a gente acelera esse almoço, porque já tá no horário do almoço dele. Aí o povo tá aqui tentando acelerar as coisas, gente, porque, como eu falei no vídeo de ontem, né? Tem só uma boca desse fogão funcionando e ela ainda é muito fraquinha. Aí complica. Eu ainda tenho que terminar de cozinhar a batata. O arroz tá terminando de secar. E olha só, gente, ele consertou ali a boca do fogão. Oh, que bênção, né? Agora vai dar pra acelerar o almoço. Coloquei aqui uma água pra fazer um leite pro Miquel, que ele já tá querendo dormir. E ele só dorme depois de tomar o leite dele. Aí eu coloquei já aqui pra fazer o mingau dele. Aqui o arroz já tá quase seco, né? A primeira água. E aqui eu vou colocar já pra terminar de cozinhar a batata. Só esperar a mesma água ali dar uma fervida. Já desocupa o fogo e coloca as batatas lá. Vou picar aqui, gente, essa calabresa. Já piquei uma aqui. Aí vou picar essa outra aqui, ó. Pra gente poder concluir logo o almoço, né? Que o Ian tá quase na viagem dele de fome. Aí eu vou terminar logo aqui. Eu gosto de tirar essa pelezinha, gente, porque é tão ruim pra gente cortar. Aí eu sempre tô tirando ela.
all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze. If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here. If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here. Feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here. Terminei, gente, aqui de fazer o almoço bem atrasada já. Já era pro Ian ter ido trabalhar e ele não foi ainda esperando o almoço, né? Aí aqui, ó, fiz aqui um arroz fresquinho. Tá soltinho, gente. E tá soltinho, ó, só. Esse arroz de 2 águas, ele fica perfeito, perfeito. Já ensinei aqui no canal também como que faz. Aí, esquentei aqui um feijão que eu tinha congelado ali na geladeira, ó. Coloquei só um alhozinho, né? Fritei um alho e coloquei. Aqui, o nosso purê com calabresa, gente, olha só que delícia. Isso aqui é muito gostoso, gente, vale muito a pena vocês fazerem. E é bem rapidão a gente faz, ó. Quando eu tô com pressa, eu sempre faço um almoçozinho assim, ó. Isso aqui é muito gostoso, a gente aqui em casa ama. Fiz também aqui uma saladinha, coloquei alface, pimentinha de cheiro, manga, tomate e cheiro verde. Olha só que delícia. A gente aqui ama saladinha com manga. Fica tão gostoso, né? Com esse agridoce. Fiz um suquinho aqui, um suquinho de pacote mesmo, ó. Um pouquinho aqui só pra gente, né? E é isso, gente. Agora a gente vai almoçar aqui. Tamo aqui morrendo de fome.
Montei aqui, gente, o meu prato. Coloquei aqui saladinha. Aí coloquei o purê, né, aqui, ó. Gente, isso aqui é muito gostoso. Muito bom. E um arrozinho, só isso mesmo. Eu não quero feijão não, hoje não. E olha que delícia, eu vou comer agora que eu tô morrendo de fome.